E aí, pessoal? Sejam bem-vindos ao Streamings Brasil. Finalmente já temos a lista completa das novidades que chegarão na Netflix em dezembro. O serviço vai incluir mais de 80 filmes e séries nos próximos dias em seu catálogo, mas separamos uma lista com os principais destaques dos lançamentos da Netflix em dezembro. Antes, eu queria te pedir para se inscrever no nosso canal e ativar as notificações. Assim você não perde nada da Netflix. No dia 1º, como é de costume, chegam ao serviço um grande número de títulos. Entre eles, No Limite do Amanhã, onde um jovem descobre que está preso em um eterno ciclo de tempo, em meio a uma guerra alienígena. Então, ele usa esse tempo para treinar suas habilidades e acabar com os invasores. O Juiz, onde vemos um renomado advogado voltando para sua antiga cidade com o intuito de defender seu pai de um possível assassinato, mas ele acaba descobrindo os segredos sombrios de sua família. Eiva, que acompanha um assassino de elite que vê sua família em perigo depois que um plano dá errado. E Mad Max, Estrada da Fúria. Em um mundo pós-apocalíptico, Max ajuda uma mulher rebelde e um grupo de prisioneiras a escapar de um líder tirano e encontrar um lugar para sobreviver. Ainda nesse dia, retornam ao catálogo os filmes 300, Lágrimas do Sol e toda a trilogia de Divergente. No dia 4, é a vez de Big Mouth ser atualizada. Nos novos episódios, Nick e Andrew brigam quando chega ao acampamento de verão. Em 9 de dezembro, o filme de ação Arranha-Céu, Coragem Sem Limite, com The Rock, estreia no catálogo de serviço. O longa mostra um chefe de segurança tentando proteger sua família durante um ataque no maior prédio do mundo. Já no dia 11, a nova série espanhola da Netflix, A Desordem Que Ficou, chega ao serviço. Nela, uma professora chega a uma nova escola, mas é assombrada por uma morte suspeita que ocorreu lá semanas antes. No dia 15, o filme Liga da Justiça estreia na Netflix. Nele, Batman forma um grupo de super-heróis com a Mulher Maravilha, Aquaman, Flash e Cyborg para enfrentar inimigos terríveis. A segunda temporada de Namorado de Natal estreia no serviço no dia 18 de dezembro. Nela, vemos Johanne tentando um relacionamento promissor, enquanto briga com seus vizinhos, ex-namorados e uma família problemática. No dia 23, o filme original O Céu da Meia-Noite chega ao serviço. No filme, acompanhamos um cientista solitário que tenta impedir que uma equipe de astronautas volte para casa depois de uma catástrofe global. Em 25 de dezembro, a nova série de Shonda Rhimes, Bridgerton, estreia na Netflix. O enredo da série mostra a dificuldade de uma garota em encontrar o par perfeito para se casar, graças ao seu problemático irmão e uma vizinha fofoqueira. Em 29 de dezembro, estreia a quinta temporada de Legends of Tomorrow. Nos novos episódios, a tripulação da Wave Rider está de volta com mais aventuras e viagens no tempo, mas agora o grupo precisa enfrentar uma crise como nunca se viu. A nova série de suspense da Netflix, chamada Equinox, estreia no dia 30 de dezembro. A série mostra uma professora que decide investigar o desaparecimento de um ônibus ocorrido 10 anos atrás. No último dia do ano, dia 31 de dezembro, o serviço inclui a quarta temporada de O Mundo Sombrio de Sabrina. Nos episódios finais da série, Sabrina enfrentará sua sósia e tentará liderar de vez o Reino do Mal. Outra série que chega nesse mesmo dia é Vikings. Na temporada final, Bjorn é o rei de Kattegat. Ivar se torna fugitivo na Rússia e Lagertha planeja uma aposentadoria tranquila no campo. Ainda nesse dia, retorna ao catálogo os filmes A Chegada e 12 Macacos. E aí, gostou das novidades da Netflix para dezembro? Deixa aqui seu comentário, ok? Um abraço e até mais!